Não, just então, agora a gente vai ajudar a começar o Marcos ou deve A Índia é um país enorme e, no entanto, o espaço possível entre você e qualquer outra coisa, seja pessoa, objeto ou animal, não ultrapassa 1 metro. Sei que, talvez, pessoas sem espaço convivam bem com as buzinas. Sei que, talvez, pessoas sem espaço precisem buzinar para pertencer. Sei que, talvez, pessoas sem espaço entrem um pouco dentro umas das outras por não caberem em si. Sei que talvez pessoas sem espaço se pertençam de outras formas, se esbarrem sem se baterem, se atravessem sem se perfurarem. Me parece que a violência precisa que eu esteja afastado o suficiente do outro para concebê-lo como algo à parte. It's our first exposure to the those who are marginalized, you know. Estou mergulhado naquilo que parece ser a profundeza da minha existência. Um nó incrível na garganta. Daqueles que a gente não consegue desmanchar, por mais que queira. Internet, que nem Jesus Cristo, aperta o botão e replica, tio. Ó, porque eu cheguei pro outro mundo. Quando você olha e termina a última foto... Fernando é usuário de graça inteligente, curto, gosta de ler, tem ideia pra trocar. Eu daria todo o meu leite pra vocês. Mas em Pedro...